Dona Geralda, só pra contar aqui no filme, o que, que a senhora vai fazer hoje? É doce de? Ah, de ameixa. De ameixa. Esse doce a senhora aprendeu a fazer onde? Eu mesmo aprendi comigo mesmo. Eu fui fazer um dia, eu fiz um pouco, e daí eu aprendi a fazer, então eu fiquei fazendo. A senhora que inventou então? Eu que inventei, sim. Mas só que agora ela não tá boa como ela é preciso tá. Uhum. Mas a gente vai escolhendo e vai fazendo. Porque assim, tinha que estar mais madura, ah, só tá falando. Madura, é, mas né, ela tá meio verde, por causa do frio, ela não tá madurando direito. E se deixar madurar... Tem umas bonitas ali, mas não consegue apanhar. Ah, quer que eu suba lá pra senhora? Posso me doar. Eu subo? Eu pego? A senhora não tem uma vara ali de bambu? Tem, então, daí ela tá grandona assim, ela tá bonita. Ah, vou ver se eu consigo subir então, pra ajudar a senhora. Daí põe ela mais, né? Tá certo. E a senhora separou um frango caipira pra nós? Ah, é, separei, vou fumar agora. Eu quero ver a senhora matar e quero ver a senhora fazer, viu? Pode que eu... Só não quero atrapalhar o seu sistema não, aí. Não. A senhora precisando de ajuda, a senhora pede pra nós. Tá, não, eu tá sei. Bom? É. A menina ali acho que vai gostar de ajudar também. É, então, depois eu vou mais. Tá bom. É. O que a senhora vai fazer agora? Agora eu tô mexendo aqui primeiro. Tá tomando pé da situação. Então tá bom. Daí daqui a pouco eu já vou, Romualdo. Ela tá bonita, mas tem que descascar. É, depois a senhora ensina como é que isso. Faz, aí a gente ajuda. É, eu vou abrir ela assim, isso aqui. Eu quero assim, só já põe. E coloca, abre no meio então. Eu não uso abrir no meio pra ela ficar inteirinha. Ah, fica inteirinha. É, eu tiro só o cantinho dela. Ah, tira o pretinho. É, só o, é. Essa água é pro frango? É. Pode despenar? É, pra penar. Pra penar, a senhora fala. É. Não é despenar, é pra penar. Aí é despenar, né? Ah, eu não sei como que é. Eita, que a senhora fala. Cada um fala de um jeito, né? É mesmo. Mas já que ele tá... Vocês não têm horário de almoço, não? Não, não tem. Ah, não, né? Não, porque hoje nós estamos por conta aqui do seu Renault, que nós viemos filmar ele tocar, né? Aí quando a senhora falou desse doce aí... Então... Tem gente que faz isso, eu não faço assim, não, cascar assim. Não precisa cascar? Não, é a casquinha que segura ela. Ah, tá. É, agora se deixar assim, daí moe tudo. Ah, ela desfaz, né? É, assim, a casquinha segura. Segura, entendi. É, e a casca é fruta também, né? É, ué. Tem vitamina também. Então? Deixa a senhora matar o frango e fazer, que aí nós ainda começa a fazer isso aí. Já temperando o frango, ele já começa a lidar. Que tempero que a senhora usa pro frango? Ah, eu faço alho mesmo. Alho, sal e alho. Só essa, tem beijo. Não bota nenhuma erva, nada? A erva tá vindo. Chama, às vezes eu ponho assim, essa bolinha, que esse cheiro verde que eu tenho ali, eu ponho um pouco de cabra. Mas a senhora põe no finzinho só ou põe no começo? É, eu ponho no... É, no começo eu já coloco. Já coloca? É, já coloco. A favaca, essas coisas, isso, só não usa. Isso, eu ponho um pouquinho só. Põe também? É, pique pouco, é. E sabão a senhora faz ou não faz? Ah, não faço. Não faz, é, não, né? É. Ô, seu Janô, bom dia. Bom dia. Chegamos mais cedo hoje. Chegou mais cedo? É, porque bem que vocês falaram, o seu João não sai da cama cedo. Sai? Não. Não? Então nós viemos antes. Eu pedi na cama. Eu fui bater mexi no pé dele lá na cama. Aí ele falou, é? É, o filho dele mandou entrar lá. Mas estão dormindo mesmo? Aí ele falou, não. Eu tô com dor de cabeça, não vai dar pra começar, não sei o quê. Eu falei, então volto mais tarde. Ele falou, ah, mais tarde tá bom. E o filho dele falou que só mais tarde que ele funciona. É verdade. Tava de tarde aí. Tava de tarde, é. Ah, cara. Ai, pode ficar à vontade, viu? Então tá bom. Nós estamos... Mas os outros não veio? Veio. O Ricardo vai vir mais tarde. É? E a menina tá aí no pomar. Tá. É. Nós vamos ver a dona Geralda fazer o doce e o frango. E aí de tarde nós faz a música com o senhor. Tá bom? Tá bom. Então tá jóia. A senhora que mata, dona Geralda? Eu mato. Mas agora eu tô meio com medo, agora eu vou escapar, aí não pega fácil não. Ah, a senhora vai pedir pra ele matar? É. Ah, tá bom. Não, mas eu mato, né? Isso aí que você tá carregando o saco, o que que é? É mandioca, que tá com 2 anos. Ah, tá dura já.
É, dá o pica ela pra vaca. Ah, só pica ela. É. Ela tá dura pra comer? É, amolece, mas dá, gasta mais fogo, né? Mais fogo pra amolecer. Tá bom. Então eu trago da outra mais nova, que tá mais mole. Aquela mais nova pra comer. É. E essa um já pica pra vaca, vai gastando ela. O senhor pica na picadeira, mandioca? Não, pica com facão mesmo, é. Ah, com facão. É. Mas e o gado come assim, é puro? Come. Ah, é? Ah, come. Olha que interessante, eu não sabia. Já pico ela aqui. E tem gente que fala que não é muito bom, né? Mandioca? É, não, assim, que é veneno, não sei. Ah, não. Não é nada. É não, é que... O gado gosta e o gado dá leite, aumenta o leite. Aumenta o leite. É. Então mandioca aumenta o leite. Olha que legal. É, mandioca é bom pra leite. É. Mas precisa lavar ela pra tirar a terra ou não? Não, o gado não precisa. Não precisa, eles comem com a terrinha mesmo. Pode. Isso de dar mandioca, o senhor está fazendo agora recentemente ou é uma coisa que desde sempre o senhor sabia que dava para fazer? É. Isso de dar mandioca é coisa nova ou você fazia antigamente também? Ah, já faz tempinho que eu dou mandioca. Mas será que seu pai dava também, o senhor não sabe? Ah, naquele tempo não dava, porque naquele tempo tinha bastante pasto, né? Ah, o pasto era melhor. É. Naquele tempo era capim gordura, era... Era palhada na seca não tratava, porque não existia capim, lapieira, é só cana que existia mesmo. Dava, então o trato era cana? Então o trato era cana, mas não tratava, mas para o tempo da seca, soltava o gado na palhada. Na palhada? É, soltava tudo na palhada, não era tratado. É, tinha bastante, muito porco, que tempo é. Então o meu pai plantava bastante e daí aquele miúdo ele deixava na roça. Uhum. E abóbora, tudo ficava na roça. Aí eu sortava o gado na roça. Aí sortava o gado e porco, castrava lá uns 50 porcos ou mais. Uhum. E sortava na palhada. Quando tirava da palhada já tava meia serva já. Era só acabar de chegar. Pra cevar, que naquele tempo cevar, pra engordar mesmo, né? Pra engordar mesmo, né? É, agora ali no sol já mata, mano. Interessante. Naquele tempo, cevar, o bicho fica rolando mesmo de gordo. Interessava a gordura mesmo, né? É. Com 2 anos, ela já tá estragando, hein? Ah, começa a estragar por dentro. É. Mas também depende da chuva e da seca, né? Às vezes não estraga, né? É, muita chuva estraga agora. Uhum. Não dando muita chuva, não estraga. A chuva estraga mais. Estraga mais. Uhum. É, porque muita chuva ela umedece muito, né? Uhum. Ou seja, eu não vou lá voltar porque a dona Geraldo vai limpar o frango? Isso. Aí não quero perder ela limpando o frango. Tá bom, obrigado. Tá bom. Ô, senhor Janô, eu esqueci de fazer uma pergunta pro senhor. Ô, senhor Janô, eu tenho conversado com muitas pessoas e feito a mesma pergunta, porque tem muita gente que quer vir pra roça, gente que nunca morou na roça, sabe? E também gente que já morou na roça, mas está com vontade de voltar. E aí a minha pergunta é a seguinte, qual é a primeira coisa que a pessoa deve considerar quando ela está com vontade de se estabelecer na roça, vir morar na roça e viver da roça? Eu acho que a pessoa tem que pensar o que ele vai fazer, porque na roça é vivido da lavoura. Agora, se ele pensar de vir aqui para trabalhar, para plantar milho e feijão, eu não conselho. Agora, se ele vir fazer uma horta, plantar verdura, uma horta pequena para ele cuidar e vender as coisas orgânicas,
que é o que mais está vendendo hoje, eu acho que ele até se dá bem. E pela saúde, eu tenho certeza que ele vem e vai bem. Vai bem. É. Legal. Então, não recomendo essas coisas antigas, assim, de tirar leite e fazer roça, né? Não, isso é... Não adianta ele voltar que não vai, não dá mais. Tem que fazer com a diferente. Só pra quem já tá aqui mesmo, com matado, que continua, mas pra quem veio pra começar a tirar leite, ou se ele comprar um terreno, tiver o terreninho dele mesmo, ainda dá pra tocar. Mas se ele for arrendar terreno e pagar leiteiro, essas coisas, não adianta ele teimar, que não dá. É. Mas vocês que estão acostumados no batidão, vocês sabem como que é. É, tá acostumado, quer dizer que às vezes não paga renda, não tem um gadinho da gente mesmo, então já dá pra tocar. Uhum. Mas se ele for querer tirar leite, arrendar uma fazenda aí, daí ele não vai, ele vai. Não vai ficar mesmo. Não vai pagar as contas. Não, não dá. Ô, seu Renato, tô escutando um barulho de abelha aqui, o que que é? É o farelo de fubá. Ah, é o farelo de fubá. É, a gente mistura no farelo de trigo. E daí eu acho que põe melaço, alguma coisa, que ela meia junta ali no Mas elas colocam na patinha delas ou elas comem? Ah, ela vai juntando ali, né, fazer o mel, acho que deve ter algum melaço. No... Eu vou olhar lá, eu vou filmar elas pra ver o que é, elas colocam. É, deve ter, porque aí a gente põe o mistura o farelo de trigo na cinza e vem aqui carregar, aí, vai. Fica mas, cheio de abelha. Só que ela não morde, mas... Ela toma assim, o trabalho dela não morde, pode só se apertar ela. Mas é perigoso, porque tem umas que morrem ali, tá vendo? É, algumas se atrapalha ela aí. Pode ficar a boca da vaca, né? É, ela pode se atrapalhar aí, de cair. Ah, mas ela não coloca na patinha, não, ela vem pegar alguma coisa aí, né? É, ela tá... É do fubá, porque o farelo de trigo, quando é só o farelo de trigo, não vem. Ah, é do fubá. É do fubá. Eu acho que elas pegam pra, igual se fosse na flor. É. O pólen da flor. Eu acho que é. Pode ser, porque eles ajudam aqui e leva. Legal. Ah, você tá engordando um porco aqui? É, tem um porquinho. Ah, tem um porquinho. É. Ah, esse porco aí, quando você for matar, você avisa nós, porque... É, desculpa, na fé do pinhão, mas vai te dar fé do pinhão um pouquinho. Ah, vai ser um pouquinho da fé do pinhão? É. Então, se der jeito, eu queria ver. É, tchuc, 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 tchuc. E aí, o que o senhor faz com esse porco? Vai pegar os pedaços da carne, é isso? Aí a gente mata e daí tira os pedaços e tira uma parte, põe no fumeiro. E outra parte a gente vai gastando. Tá, faz um pernilzinho. É. Pra botar fazer sanduíche. É. Tá certo. E mas faz linguiça, chouriço, não faz? Não, a gente não faz, porque trabalhoso, né? É, mas trabalho também a gente já desacostumou. E chouriço é um pouco meio forte, né? É forte, né? É. Eu também não sou muito fã de chouriço, não. É. Tem gente que come cru aquilo, come né? Come cru, mas ele é um pouco forte. É meio forte, eu também não... Eu comi uma vez só pra experimentar, mas... E ainda bem. É, eu gosto da tripa, a tripa eu gosto. A tripa é gostosa. Põe no fumeiro. Põe no fumeiro aí e depois só fritar, né? É, fritar, assado. Jogar na brasa, né? Que assa na chapa também. Na chapa, é. Esse porco é de raça, né? É, ele é porco desses comuns, mestiço, cara. Ah, é? Porco branco, é. Mestiço com branco, né? É. Então ele sai cruzado, daí ele engorda bem. Legal. Bom, deixa eu ir lá, seu Renan, porque a nossa conversa aqui eu não paro de perguntar e o senhor responde. Obrigado. Nada. A água tá quente já, Dona Geralda? Já, tá bom. Nossa, eu começo a conversar com o senhor Genô, não paro. É. A senhora é pena ali no tanque mesmo? Acho que eu pena lá na... Lá dentro? Não, é lá dentro, é. Então vamos. Pena na peneira, não bate na peneira pra não estragar a peneira. É, né? A peneira fica com cheiro depois, né? Eu acho que é estragada, porque ela é nova e ela daí apodrece. É. É, eu não tô querendo usar ela assim, já é só bem vou pra feijão. Então no ponto mesmo.
tira para cá, para do fogo, né? Que quente, é. O frango preto, ele tem ele é mais diferente a carne dele. É mesmo? Não, o couro dele aqui, ó. O couro? É. Ele não é amarelo. Não é, mas tem argunguinha, tem argunguinha que fica bem amarelinho, mas tem argunguinha que fica meio preto, meio... Meio cinza, né? É, isso. É mesmo, eu tenho visto uns frangos que mas tem a pele bem amarela. Bem amarela, aquela que é o bom. Porque tem mais gordura? É mais bom a carne, né? A carne melhor. É, a carne é boa. Esse aqui já é mais... Que arroz de penar é pato. Pato? Nossa, meu pato, você leva umas 2 horas, uns 3 frangos, você não nem meia hora de penar um pato ainda. Mas porque a pena é mais... Muito grudada. Muito grudada. É. Nossa, muito ruim de penar. Eu sei um jeito de penar que fica bom. Como é que é? Antes eu sofria para penar o pato, né? E daí teve uma pessoa com uma senhorinha, ensinou eu a colocar bico bornato na água. Ah, mas depende da hora. É mesmo? Nossa, o senhor colocou uma colher de bico bornato na água, o senhor fia o pato, é que nem o frango assim, ó. Ah, fica fácil igual frango. Mas antes você pode pôr na água fervendo, ele cozinha e não sai. Fazia tudo, a mulher viu eu penando ali para despenar o pato. Falou, nossa, faça isso que eu faço pra você ver que você depende desse pato na hora. Mas pode ferver o bicarbonato, não? Pode ferver junto com a água. É uma colher só. Aí põe uma colher de lá dentro, você depende uns 10, 12 patos na hora. Que legal. Ah, agora eu não tenho dica mais, assim, pra... Tem tempo ruim. Não, agora pode... Faz assim, ó, sai tudinho. E ele não é fácil espenar um pato, não. Sabe o que? Lembra do doce de leite que a senhora fez? Ah, sim. Teve gente que assistiu o vídeo e falou que dava pra ele não derramar, colocar um pires dentro. Fala mesmo, mas sabe o que acontece? Que é... O pires gruda lá no fundo eu não gosto muito, não. Você não gosta disso? Ele gruda medo de estourar ele lá dentro, né? Ah, só tem medo de quebrar e perder isso, tudo o doce. Isso, e daí pode acontecer o doce grudar lá na panela, aí o pire gruda junto com um dia eu fiz assim que falaram pra mim, mas eu não gostei não. Só ficou com medo de quebrar, né? Porque daí o doce vai secando e ele vai grudando. Ele fica lá, bem grudadinho, daí pra tirar, dá medo porque você vai tirar e vai abrir ele no meio, né? Coloquei uma vez, só não coloquei, mas não. A senhora dá uma sapecada com o fogo? Ah, eu sapeco ele, Se não fica, né? Fica aqueles... Então... Penuginha, né? Dona Geralda, elas vão ajudar também, se a senhora quiser explicar como que é. Né? É. Bora ver. Mostra como que é, porque aí a turma já... Faça assim, né? Só isso aqui, ó. Abre assim, aí tira o carocinho assim, ó. Pronto. Aí, ó. Já joga ele assim, depois só... Já toma vazio que já fica certo, já. Ô, Dona Geralda, mas a senhora falou que tem que tirar o pretinho também? É, o oncinho aqui, ó. Começa com esse daqui, né, Dona Geralda? Isso, pode ser que aqui é um, Aqui, ó. É assim que eu faço. Aí você tira com a mão mesmo, ó. A senhora já entendeu, né? Já entendeu. Agora não tem segredo isso. Não tem sim. Eu vou mexer com o frango. O segredo vai ser o doce aí da Dona Geralda, né? Mas você viu o que ela falou? Que é ela que inventou esse doce? Foi? Olha, como você aprendeu? É porque eu nunca vi esse doce. Eu nunca vi doce. Ameixa demais. Ela quis aproveitar. Aí eu falei assim, sabe uma coisa? Eu vou fazer um dia um pouco desse doce para ver. Aí fiz uma panela só. Todo mundo gostaram. Aí eu aumentei. Fiz mais outro, gostaram. Daí continuei. Fiz sucesso. Daí veio uma freira aqui. E a freira comeu e viu, né? Ah, a senhora vai me ensinar eu, que eu vou... Aí eu dei ameixa para levar. Ela levou aquela quantidade de ameixa, né? E ela falou, quer chegar lá e fazer do mesmo jeito. Ela falou, ai, não ficou, filho do senhor, de jeito nenhum. Deu para comer, mas não ficou, filho do senhor. Não era a mesma coisa. É. Daí... Mas gostaram?
Aí a senhora cabeça, a senhora bota na água? É, daí ela cozinha, sim, daí eu tiro. Aí o sangue não sai? Isso, daí não sai. O Geraldo tem uma prática, né? Ó. Ah, é? Vai cortando nas mas roupas. A faca é que não tá muito boa, porque ontem eu tava cortando o negócio, que ela tá muito dura, eu andei passando ela pra beira do tanque, atirou um pouco o corte. Aí tem que pegar a juntinha certinho, que é de uma hora. Pegando a junta, é, vai se eu atrapalhar, pronto. Pô, que eu não sei arrumar, não. A senhora não sabe arrumar? Pô, não sei nada mesmo. Mas quem é que arruma o porco pra você? Não, mas eu já não dá daí pra cortar, eu corto. Mas quer que de mancha os pernil primeiro. Ah, primeiro mas tem que cortar uns pedaços maiores. Ah, a brisa, e nunca mexi com isso aí. E fazer linguiça, chouriça? Ah, isso eu faço. Isso a senhora faz? Mas o senhor já não falou que não tá fazendo mais? Não, né? Mas com esse negócio que a pessoa não é, não sei o que, não sei o que. Daí a gente não faz mais nada dessas coisas mais. Pera aí, não sei o que, o quê, dona? Não, é. É que fala que não pode comer, que faz isso. Que porco faz mal? Fala, né? Ah, que isso, mas é o contrário. Agora então, já tá vindo uma outra onda. Pois falando é, isso que, mesmo. Que porco faz bem. Mas daí a gente não faz mais. Ai, quebra, faz isso não, vai fazer isso não. Só pra criançada agora eu tô enjoando. Ah, é a criançada agora. Ah, não, vai fazer isso não. Eu fazia mesmo primeiro fazer chouriço. Isso tem um nojo que... Falar que é a verdade mesmo. Deu um milímetro de mexer com isso aí. Daí a gente fez um dia só pra começar a insistir muito eu, né? É. Daí eu fiz. Só quem comeu um pouco de pau provou só um pouco. E encheu os outros e tampava a cara. Falei, mas... ah, não faço mais não. Mas o chouriço sabe fazer doce também, não? Eu fiz de doce, o Rival gostou. É? O Rival gostou porque ele, com tartinha, eu só fazia, Daiane. Ah, ele lembrou, né? É, mas aos outros, chega. Ai, que Deus pano, que Deus pano. Ih, que nojo. Aí eu falei, eu não vou fazer mais não. Não vou fazer mais. Daí dá trabalho fazer, né? É difícil, viu? Suja muito, faz muito... Agora a linguiça não tem costume de fazer mesmo. Não, né? É, daí eu já nem não faço, mas se fazer, eu sei fazer. Ô, Dona Geraldo, como que a senhora chama esse pedacinho ali que fica no rabo da galinha, que ela usa pra... Sobrecudo não, é? Não, aquele pedacinho que ela pega o bico... Ah, tá aqui, pra... né? É, esse pedacinho aí. Isso aí, eu, sabe que eu não sei o nome dele? Ele fala que é o olhinho, né? O olhinho. É, ela é um óleo tá. Mesmo, é. Que ela usa pra espalhar na pena, isso. Né? Isso. Mas o... A gente fala, né? Fala olhinho. É, olhinho que a gente fala, é. E a senhora joga fora isso? Ah, joga. É muito forte isso aí. É, nossa, isso aí a gente já tira, não pode nem deixar no corpo, dá muita gordura, é muito... Dá muita gordura, né? É. Mas dá pro cachorro comer, o que é? Ah, não, às vezes come sim, mas eu acho um capena, né? Aí, dona Geraldo, agora a senhora lava os pedaços. É, foi assim, daí só tempera. Mas só tempera antes de jogar no fogo? Não, eu tempero, eu uso, eu não gosto de fazer, eu gosto de fazer assim. Colocar o óleo, o tempero, daí eu coloco o frango por cima. Tem gente que joga o frango assim, do jeito que tá aqui, joga na panela, mas não gosto não. Ele dá outro, ele dá um... Por favor. É. Então só joga primeiro o óleo e o óleo, sal. Daí o sal, dora bem, daí dora eu coloco bem. O frango, é. A senhora faz com alho pilado ou não? Como que é? Eu faço tempero mesmo, sim. Ah, a senhora já tem tempero? Já tem tempero, é. Mas só sal com alho, seu? É, daí eu ponho mais alguma coisa no meio, assim. Uh-huh. Mais um cheirinho, qualquer coisa. Cebolinha. E a senhora usa esses óleos de soja, de milho, essas coisas? Usa, é. Eu tava usando gordura mesmo, eu tava bastante gordura, né? De porco? É, mas daí agora acabou. Acabou. Eu tô usando óleo então. Mas quando tem gordura, a senhora usa gordura? Daí eu uso gordura, é. Mas gostoso, né? É, meu, esqueço falando que é mais saudável. E também é saudável. É, então. No feijão, a senhora usava gordura também quando tinha? Então, eu usava, que o feijão temperado na gordura, ele é outra coisa. Outra coisa. É, dá outro tempero, recém de longe o cheiro dele. Pois é. E agora, pelo no óleo, ele é meio fraco, né? E eu acho que alimenta mais também. É verdade mesmo, é. Mas joga na panela e deixa ali na água. É, pra... vai fritando, é. Vai fritando bastante. Ah, vai fritando bastante. É, bastante. É. Antes de cozinhar, dá uma fritada isso, boa, né? Isso, dá uma fritadinha ali, né? Depois eu ponho água. Eu tempero primeiro, depois que eu for pôr a mandioca, daí eu põe a hora que ficar. Mas no fim, né? É, daí eu já coloco. Senão vira uma sopa, né? Isso mesmo. Vocês querem assim que eu faça com mandioca mesmo?
Dona Geralda, eu já falei pra senhora, faz do jeito que a senhora quiser. É. A senhora ficar perguntando pra mim, eu vou falar qualquer coisa. Vai com mandioca, sim. Ah, eu gosto de mandioca. Ah, então. Mandioca, arroz, feijão e frango é o que basta. Hein? O senhor não come quase nada de comida. Oi? Ah, eu não como quase nada. Não come nada de comida. Agora fica aí até quanto tempo? Uma meia hora? Tá, é mais ou menos. Uma meia hora. É. Depois... Se eu vou pôr a mandioca. Depois a senhora bota água quente aí. Isso, eu coloco água quente aqui. Então quando a senhora for botar água, a senhora me avisa, tá? Isso. Eu deixo ele assim quando ele estiver bem chiando mesmo, daí eu coloco uma. Quando ele começa a grudar embaixo? É, grudar embaixo, daí eu coloco a água fervendo. Legal, assim, legal. É. Agora eu vou ajudar a fazer o doce. Aí pessoal, vou mostrar pra vocês que nós estamos fazendo com a ameixa madura e a ameixa um pouquinho mais verde. É mesmo? Vamos ver como é que vai sair. A Dona Geralda disse que fica bom do mesmo jeito. Nossa, as outras vezes dava tão bom a ameixa que valia a pena. Mas agora você faz esse frio aí, não tá dando certo. Fazer doce. Fazer doce. Tá ajudando a ver? É, a primeira aqui, fazer. Aí passou mais ou menos uma meia hora que a gente ficou aí. Aí só já põe a mandioca. Nossa, daí eu coloco, já vou pôr a água. Mas esse frango vai cozinhar rápido então, vai, hein? Vai, porque ele é novinho, né? Já mesmo, já tá. Já que tá bom. Vou colocar aqui por cima. Só colocar água quente? É, eu coloco água fervendo, aí já é mais. Mais rápido. Mais rápido, né? Eu não gosto de pôr massa porque... Massa de tomate? Não, massa eu gosto. É o caloral, essas coisas que eu não gosto de pôr. Não? É. Dá cor, mas não é bom com... né? Deixar assim mesmo. Aí é o caldinho dela já. Eu faço muito frango com macarrão. Nossa, a criança chega e já fala, mãe, vai frango com macarrão. Do jeito que tá aqui, deu foi o macarrão cortadinho, tá? Aí dentro? É, não, não com a mandioca, o frango. Do jeito que o frango tá aqui, não. Ah, tá. Em vez de mandioca, bota o macarrão, né? É, tá por aqui assim com água, daí eu suponho que tá fervendo bem, daí eu coloco o macarrão. Ah, que essa tá da hora, faço uma panela maior que essa aqui. Eles gostam? Depois eu ponho meio sal, vai ficar sem sal. É, vai ficar sem sal, pelo tanto que a senhora colocou, né? É. Aí, isso aqui é pra mandioca chupar. Enxugar ela. Vai pôr açúcar? Já vou pôr. Eu acho que eu vou pôr um meio pacote, por causa que ele é... Ele é muito azedo. Açúcar é um tanto, então, né? É, eu vou pôr assim um... Essa quantia ali, olha lá. Meio pacote. 5 quilos aí, né? É, e tem um... A senhora botou uns 2 e pouco. É, uns 2 e pouco, porque ele é muito amargo, ele é... Azedo. Bem azedo, então tem que ter bastante açúcar, né? E eu vou largar assim mesmo pra ele...
queimar um pouquinho. Queimar um pouquinho. É, daí fica mais bom. E se precisar, a senhora bota depois isso, mais. Isso, daí eu põe mais. É. Aí na hora que estiver queimando, a senhora joga água. Daí eu viro a água lá. Então tá bom. Daí fica bem amarelinho mesmo. Não esquece de chamar eu. Ah tá, pode chamar, tá quero chegar. Põe a água e vamos pegar. Tá na hora da água já? E já tá derretendo já. E quando ele quer queimar é rapidinho. Eu vou lá mexer de novo, não queimar. Ah, depois é só soltar a fruta aqui em cima. E esperar. É, esperar ele dar uma apurada, pronto. Mas a senhora não bota cravo, canela, nada? Eu nem acho que não coloco nada. Nenhuma vez a senhora pôs, não, né? Não pus, mas se quiser, pode pôr bem, não, pode pôr. Acho que não fica ruim, não, né? Ah, não, pode pôr sim que não tem problema. Olha aí, tá valendo. Olha aí. Opa. Eu achei que não ia marinar já. Aí foi bem cabrito, hein? Aí já dá essa cor, né? É, né? É assim que eu faço, eu coloco o açúcar primeiro. Dá uma queimada. É. Aí depois que eu coloco a fruta. Põe mais água. Mais água? É, mais, porque daí vai ficar com caldo, senão ele fica seco. Fica seco? Ah, fica seco, ele tem que ficar com caldo. Se você pôr no vidro, no que você pôr, ele tem o caldo ali por cima. Mas ele, a fruta não solta caldo? Solta um pouco só. Mas é pouco? É, pouco. Com creme de leite, nossa, é uma delícia. Isso que eu ia perguntar, com o que a senhora come? Nossa, a gente come puro, mas o certo mesmo é com creme de leite. Com requeijão. É, requeijão, queijo. Agora vai ferver, não tem perigo mais. Aí tem que esperar derreter o açúcar, a senhora põe a fruta. Pode deixar, depois deixar ferver. Agora não tem perigo não, pode deixar. Só que aí a senhora lava a fruta antes um pouquinho, né? Lava, daí eu escorro nos corredores e viro ali. Beleza. É, então só falta isso aí pra nós filmar. Isso aí é fácil de fazer, isso aí não é doce difícil fazer. Não, é difícil é subir na árvore. Ah, é descascar. Isso. A parte do fogo é fácil, né? Não, isso aí é o mais fácil. O negócio é apanhar ele, né? E ficar lá limpando só. Põe uma coisa. Ah, eu como bem com o senhor papai. Eu como bem. Você não come nada? Eu como? Se eu não comesse nada, eu não conseguia nem parar de pé. Nossa, viu? O menino, o netinho, eu como mais. Eu não como nada, não, não. Aí passa na peneirinha e seca ela. Geleia disso aqui? É, disso aqui. Mas é igual que eles não se ajeitaram muito lá. Ah, mas não é muito bom. O doce em calda é melhor. É, gostaram mais disso aí. Mas bate no liquidificador antes de cozinhar ou depois? Não, pode bater assim também, não tem problema nenhum. Mas a senhora bateu depois, então? Eu bati, eu usei bater depois. Eu cozinhei, dei só uma pequena coisa ferventada nele. E daí eu fui no liquidificador, bati, passei na peneirinha. Ficou aquela massinha, então beleza. Daí depois eu coloquei nos potinhos pra eles comerem, mas comeram, né? Mas não fez sucesso. É, não. Ah, mas é mais bom, ele é assim inteirinho. Então lá que vamos fazer. É, tem que fazer o que o povo come, então. Né? Eu quero ver se ela lavar isso aí, vai dar trabalho. Mas lá no dizendo aqui no negócio aqui. Ele é escorredor e já lava já. Ah, isso aí é escorredor? É escorredor. Já lava ele aqui dentro. Ele é um escorredor, né? Ah, já vai saindo a água aí. Bonita isso aí. Parece aqueles coquinhos, né? É mesmo, né? E aqui tem tanto coquinho, mas não conhece pra nada. Pensa também não ser. Mas sabe que dentro daquele coquinho ali tem um coco mesmo? Isso, tem um coco.
Eu já quebrei aquilo lá. E aqui, essa da costa, hein, ó. Deixa eu escorrer, eu já vi. Daí já deu muito, eu vou fazer uma geleia pra vocês verem. A geleia é na hora. É rápido. É na hora, é. É só bater no escaldador e passar na peneirinha. É, e já dá uma secada nela, pronto. Eu vou dar uma ferventuradinha nela. Não deixa nem ferver, daí já... Pode bater assim mesmo, aí como eu comecei a fazer, né? Daí eu vou fazer de que jeito, mano? É, vamos pegar depois que já tá cozinhado, né? É. Senão vai ter que fazer outra panela, né? É mesmo, isso. Acho que agora pode pôr, né? Como que a senhora vai fazer? Vai virar aí? Eu acho que tem que pegar com a mão, meu, né? Vai ver assim que vem. Pode espirrar, né? É, se espirrar queima a gente. É, aqui. Ele tá quentão ali. A gente gruda, né? Porque é açúcar. Nossa, acho que queimado ainda. E... Agora eu vou virar. É. Eu tenho que espirrar minha mão, que tá quente. Eu agora não vai vou espirrar tentar, mais. Não. Quer que eu espirro? Eu, quer dizer, que eu coloco? Não vai espirrar, não. Será que não? Agora não, não dá mais. É, minha, agora não dá mesmo. Aí, ó. Vai dar uma panelada boa. Nossa, mesmo. É. Isso aí não precisa mexer, não. É esse, nem precisa mexer? Não, não precisa mexer, não. Pode deixar assim, ó. Ele cuida dele mesmo. Ah, ele cuida assim. Vai botar a tampinha? A tampa, você não precisa amolecer muito, né? Ah, porque tem que evaporar a água também, né? De ponto, tá bom? De ponto, tá bom? Tá bom, tá docinho, docinho. Opa, capaz que não precisa botar mais açúcar, então. Eu acho que não, porque já vai secar ainda, né? Uhum. Daí ele vai ficar bom. Beleza. Põe uma aguinha ali, que daí eu faço aqui, não precisa ver. Eu só limpo ele, aí tira esse limpinho, aí já bate. Ah, só vai fazer um outro, então, agora. É, eu vou fazer pra vocês. Fazer a geleia. É, fazer a geleia. Daí ele já tá mesmo ali mesmo. E ela é só pra ter esse calor com o ar. Geraldo, a senhora vai fazer a geleia agora? É, agora eu vou fazer, eu vou experimentar fazer. O que a senhora fez? A senhora cozinhou um pouquinho a... Cozinhou, porque agora eu bato ela e passo na peneira, daí eu levo no fogo. Bate no liquidificador, passa na peneira, isso, e depois isso. Que a senhora coloca o açúcar? É, daí eu coloco açúcar e põe no fogo lá. Tá, mas sem água daí? Eu acho que já vai já ficar com água ali. Já. A água dela mesmo, né? Eu acho que eu vou pôr o açúcar, então, tá, já junto, né? Daí já coa ela junto. Mas eu acho que eu vou partir uma vez primeiro. Aí eu vejo como é que fica. Geraldo, como que a senhora sabe que o doce está pronto? Agora ele já está pronto, ela já está borbulhando. É o jeito que ele borbulha? É, ela é. Ela, que a gente já está pronto. Mas então a senhora, só de olhar, a senhora sabe? Já sei, ela. Não precisa nem experimentar? Não, não precisa. Eu vou tirar assim para você. Aqui, ó. Olha que jeito, tá? Ah, olha só. Agora já vou virar o outro em cima agora. Todo mundo já tá comendo, gente. Ah, já tô comendo. A senhora já experimentou também? Já provei, muito bom. Tá bom? O bom dele é essas casquinhas dele, ó. Eu quero experimentar, então. Isso, pode experimentar. Agora esse outro aqui eu não tô achando muito bonito, mas parece que tá ficando bom, hein, ó. Esse aí a senhora tá achando que demora um pouquinho, né? Isso, olha lá. Esse é a geleia, né? A geleia. Legal. Olha como rendeu lá, ó. Deu bem, né? Deu bem. Aqui, ó. Esses dois. Olha pra ver quanto que deu lá. Deu bem. É, ó. Mas aí o senhor vai ver esse zoom aqui que é gostoso, ó.
essas capinhas dele assim, ó. É isso que vai ficar gostoso. Legal. Eu vou experimentar então. Tá. A senhora serve eu, Dona? Ah, sim. Não, mas serve desde que tá mais frio. É. Aquele lado é muito quente. É. Não, é muito aí. É muito? É. Nossa, viu? Dá, então alguém come depois, vai. Tá bom. É. Aí pra tirar nós não. Não, mas tá bom. Os tuporzinhos assim que daí, né? Tem cheiro bom? Tem cheiro bom. É mesmo? Tem cheiro de um doce de fruta. Ah, então. A calda é uma delícia. Nossa, eu falei pro senhor que o mais precisa é esse aqui, ó. Aí o senhor coloca um creme de leite em cima? Não, eu quero experimentar puro primeiro. Não, mas isso mesmo, quando estiver bem frio. Com creme de leite é ruim porque a gente come muito. Obrigado, minha corte. Eu sei saber que eu como. Dona Geralda, nunca comi nada parecido. É? Muito bom. Ah, então. Ele tem um azedinho e um doce. É, então. Que nem a senhora falou, isso aqui para recheio de bolo. Nossa, minha mãe, isso aqui a gente usa muito. E aí? Bom, isso aqui é um doce. E combina com tudo que é coisa de creme, de leite, é, né? Então, isso mesmo, virar queijo, queijão. Agora eu vou fazer, hoje eu vou virar outro em cima lá. Tá bom. Dona Geralda, obrigado. Tô te dando um abraço, pra... senhora. Ah, tá. Agradecer, obrigado. Valeu. Depois vocês falam. O doce da Dona Geralda que ela inventou, hein, gente? Esse não, doce que não existe em lugar nenhum, nunca ouvi nem falar. É da cabeça dela. Essa aí é a geleia de ameixa. Eu vou querer experimentar também. Não, mas pode experimentar sim. Ameixa amarela, isso. Ameixa amarela que a turma chama de Nêspera também, né? Ah, é. E isso é a invenção da Dona Geralda também. Ah, é. Ô, Dona Geralda, eu tô achando que isso aí vai ficar mais gostoso que o outro, viu? É mesmo, isso que ela falou mesmo. É, ela também gostou? Gostou. Então. Eu comi daquilo outro, eu gostei também, do outro ali.
Eu vou querer experimentar isso aí e ela quer que ela filme aí. Você não quer filmar eu ou Júlia? Sim. Não, Júlia. A Júlia filma eu. Aí. Ah, vou pegar ali da panela mesmo. Ah, da panela, tem por que ela? Não, é bom da panela. Então, tá parecendo eu? Ah, então, a dona Geralda fez o doce de ameixa amarela. E aí ela não sossegou, então ela quis mostrar pra gente que ela sabe fazer também uma geleia. E ela falou assim, ah, mas a geleia o povo não gosta muito, né? Mas eu tô desconfiado que isso aqui vai ficar melhor do outro. Verdade mesmo, eita. Porque a criança não gostar a primeira vez, mas agora acho que eles vão gostar. Sabe aquelas geleias que vem no potinho? Isso. Gente? Tá 50 vezes melhor. Ó, oh, então. Isso aqui, dona Geralda, isso aqui do recheio do bolo, ou senão num tempero de carne, alguma isso. coisa, fica uma delícia. Então, para recheio de bolo também, aquele lá que eles usam para recheio de bolo também. Ó, dona Geralda, isso aqui, a senhora vender para mim, eu quero comprar um pote. Ah, negócio. Tá. Porque tá muito bom. Muito bom. Sério, eu vou mesmo. Fazer mais então agora, porque a gente não quis fazer. Eu achei que não gostou. Não ficou bom. Nossa senhora. É, então. Esse aqui dá e de é fácil só bater no liquidificador, né? Pode fazer pra vender, geral. Isso, verdade mesmo. Ó, povo, vocês têm essa ameixa sobrando aí? É. Vocês podem fazer em casa. Tanto o doce quanto esse aqui, ó. Dá um certo trabalho, mas o resultado, ó, vale a pena. Dá um pouquinho de trabalho, gente. Gente, mas tá muito gostoso, geral. É, então. Tá muito isso. mesmo. Isso. Porque ele ficou aí, rendeu aqui pra você ver. Né? Rendeu bem, né? Ela vai tia. Ai, tudo foi feito agora. Ó, essa é a minha câmera. Aqui, ó, foi tudo feito agora. Dona Geralda, obrigado, viu? Ah, por maravilhoso. Ficou melhor que a encomenda. É.